A conta, a carteira, aquele que não veio perdeu, obrigado, nós paramos no grupo. Essa nossa reunião não é uma reunião aberta, é para o pessoal que são nossos amigos, nossos parceiros do grupo. É a primeira depois da pandemia, nós estamos parados, né? E agora, graças a Deus, tivemos oportunidade através da nossa parceira Rachel, da Tânia, que deve estar por aqui. A Tânia está ali, escondidinha, obrigado, Tânia, da oportunidade. A nossa parceria com a faculdade, ela abriu e deu essa oportunidade para a gente voltar a fazer nossos cafés de negócio do Clube de Negócio GNI, ou Clube de Network, fique à vontade, tá? Então, está aqui a Amanda representando a Thaís, lá da Contabilidade Rádio, todos os nossos parceiros que estão aqui, muito obrigado. Objetivo do nosso grupo, fazer negócio, não precisa falar mais nada. Como todos que estão aqui, estão no grupo, sabem a importância da indicação. A indicação vale muito. Eu sempre começo as nossas reuniões falando, quando vale uma indicação? Uma indicação você pode vender um carro. Não tem aqui o nosso parceiro da Savol Toyota, mas está aqui no jornal. Já vendemos carro, já vendemos apartamento. Muitas pessoas já fizeram negócio aqui através do nosso grupo. Tá? Não vou nem mensurar, porque depois eu passo para vocês na relação das pessoas que escreveram 80%. Cada vez que eu faço a pesquisa, é 80%, 85%, 75% das pessoas que estão no grupo. E quem não é visto não é lembrado. Se você não vai lá, se você não posta, se você não fala, você não vai fazer negócio. E a ideia nossa é fazer negócio. Beleza? Depois vou passar aí um procedimento legal para aqueles que não fazem, não estão conseguindo se despontar no grupo para poder estar fazendo negócio. Então essa é a primeira de muitas, se Deus quiser, nós vamos conseguir fazer outras com a parceria, com a faculdade, tenho certeza. Nossos parceiros hoje apoiadores que estão nos ajudando no nosso café hoje é o Robson da Dilmed, está aqui, o Robson está por aqui, cadê o Robson? Está lá no fundo. O Fábio Leite, também parceiro da Porto Seguro, lá do consórcio Porto Seguro. Temos mais outros amigos aqui da Porto Seguro, o Plínio, tem a Marielle, nossa parceira. Olha, vou contar uma coisa para você. Tem pessoas aqui que nosso primeiro café em 2015 esteve com a gente, tá? Tá o Valdo que esteve lá, cadê a Ana Paula que esteve com a gente, a Jussara que esteve com a gente. Nosso primeiro café, no primeiro, foi lá no espaço seguido por uma igreja, nós conseguimos lá o espaço e fizemos o nosso primeiro café de 2015. De lá, conseguimos fazer outros cafés, que foi muito bacana, em parceria com a Porto Seguro, através da Marielle, com a Faculdade Alfa, que já não existe mais. Hoje a nossa parceira aqui, a minha Série, está nos apoiando nesse projeto, tá bom? Thaís, eu sei que você é muito tímido, mas vem aqui para frente, vamos estar gravando, eu vou deixar você à vontade, que eu vou ali, tá? Volto já. Pronto. Bom dia, gente. Bom dia. Bom dia. Meu nome é Thaís, para quem não me conhece, Thaís Cristina, trabalho com açaí. Mais de a loja minha mesmo, mais de 5 anos. O diferencial do meu produto que eu trago de Belém do Pará e produzo aqui. Esse é o diferencial, eu gosto de produzir com qualidade. Então no litoral não acho um produto igual ao meu. Fora isso, eu abri outros produtos, lanches, alguns fãs ali, o Fábio, dos lanches. Tem o tapiocas, tem um cardápio bem extenso. Depois vocês entram na página que vocês vão dar uma olhada. Agora também estou trabalhando eu, Carlos Rios e Maurício com corretagem também. Mais uma coisa para agregar, né? E é isso. Obrigado, Thaís. Valeu. Muito bom, Fábio. Bom dia a todos. Eu sou Marina. Talvez eu faça uma atividade que alguns já ouviram falar, mas poucos conhecem. Eu sou uma mediadora. E o mediador, o que ele faz? Ele soluciona conflitos. Seja na área de família, seja na área de consumidor, seja na área condominial, comercial. E a gente está com um escritório aqui em Praia Grande
E a gente tem uma assessoria jurídica também, tá? É, a mediação, ela anda em paralelo com a área jurídica, ela necessariamente não precisa estar junto, mas é muito importante a gente ter algumas informações. É, eu vou deixar depois para vocês o meu contato, vocês podem procurar informações, tentar solucionar coisas que hoje nas suas empresas vocês acham que pode ser um problema enorme, numa simples conversa, num diálogo que a gente pode ter com o seu parceiro, que a gente pode ter com o seu cliente, pode se solucionar rapidamente e com um custo bem acessível, tá? Então eu me deixo à disposição para que vocês nos procurem e a gente possa esclarecer tudo. Bom dia, pessoal, meu nome é Eduardo Ávila, tá? Eu tenho 28 anos, sou pai já, né, tenho um filho lindo. E aqui na Praia Grande eu tenho hoje, né, eu tenho atualmente 3 empresas, que uma é do ramo do móvel planejado, então é LR Decor, tá? Quem estiver precisando de móveis planejados pode me procurar, eu que cuido da parte comercial lá. Tenho também uma casa de shows aqui do lado, em frente ao Atacadão, a Tage, e também uma adega, tá? Aqui na Praia Grande, a 7 Drinks. Então, quem tiver precisando de qualquer coisa, móveis planejados ou entretenimento, qualquer tipo de bebida, pode falar comigo, tá bom? Que eu vou estar aqui para poder atender vocês da melhor forma possível, tá bom? Obrigado! Valeu, Léo! Obrigado! Marielle Gouveia, eu sou corretora de seguros, formada há mais de 10 anos, trabalho muito forte em parceria com a Porto Seguro e eu quero aproveitar esse 1 minuto para falar com vocês hoje a respeito de seguro de vida. Hoje eu sou corretora elite Porto Seguro, do seguro de vida, e eu acredito que 99% dos que estão aqui são empresários e que nós precisamos sim do seguro de vida. Já pensou se você não puder ir trabalhar? Como é que vai ficar a sua empresa? Muitas vezes nós trabalhamos, ganhamos aquilo que a gente sai para trabalhar. Disso depende o nosso salário, não é verdade? E se você não puder trabalhar por algum 10 dias em casa, vai mexer com o seu faturamento? 15 dias, um braço quebrado, vai te impossibilitar? Você sabia que no seguro de vida você tem respaldo para isso? É igual? Não é igual, mas vamos comparar com aquele benefício lá do INSS, que se você tem um afastamento, você começa a receber estando em casa. Sabia que no seguro de vida também tem isso? Que a gente liga muito seguro de vida à morte, né? Mas hoje a maioria das coberturas do seguro de vida te atendem ainda em vida. Então, deixo aqui uma reflexão para que você possa ponderar um pouco mais, falar sobre seguro de vida. Eu estou à disposição. Estou lá no grupo, falando mais que todo mundo lá no grupo, né? Só pergunto pro Fábio. Bom dia, pessoal, meu nome é Valdo, tá? Sou mecânico, tenho um centro automotivo, diagnóstico avançado, é CDA, Centro de Diagnóstico Automotivo, onde nós trabalhamos com todo tipo de veículos, tanto os híbridos, como os flex, quanto a diesel. Tá? Nós somos oficina que nós temos um conceito muito grande de parte de tecnologia. Nossos equipamentos são equipamentos totalmente avançados, tá? Não quero falar, mas tem alguns equipamentos que nem numa concessionária tem, tá? Então, o que vocês precisarem em relação à parte de oficina também, a parte de diagnóstico, orientação também, estou à disposição. Legal, obrigado. Bom dia a todos, eu sou o Brindes, da Canelli Seguros. A gente está em Santos, ali na Associação dos Engenheiros, mas atendemos o Brasil todo, no ramo de seguros em geral. Consultoria em previdência privada e o ramo de consórcio também que a gente atua. Nós estamos no mercado há 25 anos e dando pitaco em uma das áreas que a gente atua, você que é empresário, você deve pensar também na proteção da sua empresa, porque vocês estão vendo por aí, de vez em quando tem problemas, tem apartamento pegando fogo, tem empresa acontecendo, então assim, nós atuamos na prevenção. O corretor de seguros é que prevê problemas, então faz o cara viajar. Se acontecer esse problema, você está coberto, tá? Se pegar fogo na sua empresa, você está numa boa? Não, não estou. Então faz um seguro que você garante o teu ganha-pão, tá bom? Qualquer coisa é só procurar a gente bate um papo depois com calma. Valeu? Obrigado. Obrigado. Valeu. Bom dia a todos. Bom dia. Eu sou Marcos Roberto, eu estou representando o
Albank Invest. Albank Invest é um banco de investimentos, é uma fintech. Fica em Santos, na Praça Antônio Terra, número 12. E o banco, Albank, ele tem um seguro, tem uma proteção veicular para o seu veículo. Aí você vai perguntar, né? Qual a diferença entre seguro e proteção veicular? Basicamente, é a parte legislativa. A seguradora entra na parte legislativa, né? SUSEP, com a controlação, coisa toda. A proteção veicular, o que ela é? Ela é uma associação que protege o carro do associado. Por isso, é bem menos burocrática, bem mais fácil de você contratar, não tem consulta de SPC, Serasa, nem perfil. Quem vai dirigir o carro? Onde que esse carro fica? Nada disso. E, mais importante, o custo fica um terço mais baixo e tem tudo que a seguradora tem. Contra furto, roubo, colisões, terceiro, tem tudo. Igual tem tudo. É isso aí, qualquer coisa que dá pra contar. Pessoal, bom dia, tudo bem? Eu sou Andrade Brindes. Primeiramente, estou muito feliz de a gente poder estar aqui de volta, recomeçando. E eu tenho certeza que vai ser um sucesso nas nossas reuniões. O lema do nosso grupo é a parceria, é a união, é o network. E eu estou aberto a todo mundo. A minha linha é muito completa em brinde promocional, executivo e material personalizado. A Duda é minha parceira da Baixada. Qualquer contato precisar, ela está aqui à disposição. Logo nós vamos estar com o escritório aqui em Praia Grande. Se Deus quiser, este ano as portas vão se abrir. Tá bom, gente? Obrigado. Sucesso. Tá bom, vai. Então, se vocês precisarem de lavagem simples, com cera, e os produtos são tudo de qualidade, tá? E se vocês precisarem, é só ligar. E vamos estar sorteando aqui os três, tá? Lavagem aqui para o pessoal, tá bom? Legal. Bom dia, eu me chamo Shelby. Eu tenho uma ótica, faço atendimento a domicílio, personalizado, atendo também nas empresas. Empresas com mais de 5 funcionários também, eu consigo fazer um showroom, levar um especialista para fazer o exame de vista. Eu trabalho com optometrista, eu estou me formando em optometria esse ano. O optometrista, ele é especialista em atendimento primário da visão. A gente não faz patologia, mas todas as outras necessidades oculares, óculos, prótese, lente de contato, a gente está pronto para atender, tá bom? Eu tenho alguns cartõezinhos e vou sortear um óculos no final. Ah, eu quero! Muito bem, o meu nome é Mauro Andrade, eu sou da MA Medições. Eu ajudo arquitetos, engenheiros e lojistas de imóveis, tá? Justamente a ganhar tempo e espaço, o mais precioso do nosso tempo é o espaço. Estou gaguejando, não sei por quê. De uma forma minuciosa, eu executo um trabalho diferenciado no mercado, né? Onde eu faço uma ficha com todos os detalhes do ambiente, assim como fotos, detalhes, e depois, finalmente, um DWG, né? Para facilitar o trabalho. Eu me perdi, mas vamos lá. Eu entrego as fichas e ganho tempo cliente e a sua empresa, tá? Nós não fazemos despesas, nós damos investimento, tá? Esse é o nosso trabalho da MA Medições. Muito obrigado. Bom dia para todos. Primeiramente, eu quero agradecer ao Léo pela oportunidade de conhecer vocês e a presença de todos, tá? Hoje eu possuo uma clínica de depilação a laser aqui no Boqueirão, na Praia Grande, né? Essa depilação a laser é o quê? É focada
e eliminar definitivamente o pelo pela raiz. Ela cauteriza o seu pelo para não nascer mais. E é uma clínica bem conceituada, que ela tem um nome, né, que é da Ana Hickman. E estamos aí para atender as mulheres, atender os homens. Ela atende todos os tipos de pele, tanto as brancas como as loiras, as morenas e as bronzeadas. É só o pelinho branco, né, que não, ele não consegue pegar. Mas o resto, ele pega todos. Tá bom? E é isso que eu tenho para falar. E vamos ter um sorteio agora no final, que eu vou estar sorteando uma área P para vocês. Obrigada. Bom dia, eu sou a Sara, sou terapeuta oriental, eu faço quiropraxia, alinhamento na coluna, né? Faço auricular, acupuntura, massagem terapêutica e cuido das pessoas que têm dor no joelho, artrose. Então, estou com um espacinho aqui no Boqueirão, na Roberto Soge, e fico agradecida ao Léo de promover esse grupo e eu voltar, porque eu, antes eu estava aqui, tinha saído, agora eu voltei. Então, obrigada. Bom dia, gente. Meu nome é Ana Paula, eu sou proprietária de uma oficina mecânica, eu e meu marido, ok, ele fica lá, porque alguém tem que trabalhar. É ali em frente à Igreja Universal. Nós trabalhamos com carros nacionais e importados. A nossa dica é para vocês: invistam em manutenção preventiva. Vocês colocam a família de vocês dentro do carro. Então, é o que eu falo, a gente lida com vidas. Então, é uma questão de segurança. E é isso. Querem ir lá conhecer, tomar um café com a gente, estejam à vontade. Bem em frente à Igreja Universal. Já faço a propaganda para vocês. Bom dia, pessoal. Meu nome é Daiane, eu sou da Decor Personalizados. Trabalho com quadros, placas decorativas, luminárias, chaveiros, canecas. Então, o pessoal que estiver precisando de personalizados, só me chamar. Obrigada. Olá, bom dia a todos. Bom dia. Prazer em conhecê-los e em revê-los. Eu sou Ângela Nascimento, sou terapeuta naturopata. Eu trabalho com a saúde das pessoas através das terapias naturais, integrativas e complementares, né, Ju? E eu sou especialista em combater inflamações. Então, assim, eu cuido das dores e também as inflamações que também causam obesidade. Então, eu cuido dessas duas situações, tanto combate às dores e a obesidade. Então, se vocês precisarem eliminar dores, relaxamento e também emagrecer, vocês podem estar contando comigo. Bom, pessoal, eu quero agradecer. Faz tempo que eu não vejo a maioria de vocês. Nós já nos conhecemos quando eu estive gerente da Associação Comercial. Sou muito feliz em vê-los aqui. Eu amo network, eu acho muito importante network, relacionamento. E, infelizmente, a pandemia nos prejudicou um pouquinho, né, de fazermos isso. E nós estamos aqui presentes novamente. Agora, não estou mais gerente da Associação Comercial. Eu estou aqui representando a Porto Seguro. Tem as empresas aqui que são empresas corretoras de seguro, né, de outros planos também, que estão aqui representando a Porto Seguro, que são os nossos colegas, né, tem muito carinho por todos eles, muito respeito e ética. Quando vocês, eu tenho que agradecer ao Léo, agradecer a vocês por estarem presentes. Rússio? Rússio! A gente vai aprender a falar da Rússio. Até o final a gente aprende. Não digo de quando? Do ano, da semana? Agradecer a Rússio por nos receber aqui, né? Agradecer ao Robson também por patrocinar esse evento também, né? E a ideia realmente é fazer trocas de informação, fazer network. E para fazer network, como eu falei hoje no WhatsApp, não sei se vocês tiveram a oportunidade de ler, nós não podemos ser predadores. A gente não está aqui para, como um leão que vai fazer uma caça e o nosso cliente é uma vítima nossa, né? Não é esse tipo de network que a gente tem que buscar. Tem pessoas aqui que também vendem um consórcio, né? Então vocês podem, se vocês tiverem identidade, identificação com essas pessoas, como a Marielle, o Plínio, eu não vou me sentir incomodado com isso, porque vai estar vindo para Porto Seguro do mesmo jeito, é a mesma empresa que eu trabalho, eu sou funcionário mesmo da Porto, então se for comprar com a Marielle, com o Plínio, ou for comprar com o Robson, com qualquer outro corretor que seja da Porto Seguro, eu vou ficar muito feliz da mesma forma. E o que eu quero dizer para vocês, só para finalizar,
é que a Porto está mudando, né? Então, a gente estava conversando com o Plínio agora há pouco sobre isso, e nós temos três verticais agora na Porto. E as mudanças sempre são para o bem. Eu sei que às vezes as mudanças assustam as pessoas, mas as mudanças sempre são para o bem. Eu faço parte da Porto Bank, se vocês forem ver meu crachá, eu sou funcionário da parte do banco da Porto Seguro, né? A Porto tem três verticais, uma é a Porto Bank, uma é a Porto Seguro e a outra é a Porto Saúde. São três verticais importantes. E vocês vão reparar que vocês não vão ver mais escrito Porto Seguro. Inclusive nas corretoras, eles vão estar trocando com o tempo, né? Não está escrito mais Porto Seguro. Porque nós queremos transmitir essa mensagem para vocês, que não é só seguro, o Porto tem muita coisa mesmo. Se vocês procurarem seus corretores, vocês vão ver que eles têm plano de saúde, tem previdência, tem muita coisa, plano para pet, tem muita coisa. E a minha parte é consórcio, financiamento e o cartão de crédito, tá bom? Legal. Valeu, tchau, tchau. Bom dia a todos. Bom dia. Eu quero agradecer ao Léo, primeiramente, pela oportunidade de estar aqui hoje pela manhã com vocês. Meu nome é Robson, atuo há algum tempo também no ramo de seguros, como meu amigo Plínio, que me conheceu um pivete, literalmente, com 15 anos de idade, numa seguradora, à época. Né? Hoje eu tenho alguns negócios aqui na cidade, um deles é a corretora, óbvio, que a gente é mais ligado à parte de benefícios. A gente atua mais na área de odontologia, tem uma carteira de mais, aproximadamente 20 mil beneficiários espalhado pelo Brasil. Atualmente, bem recentemente, a gente abriu uma clínica chamada Geomed, que é responsável pela parte de reabilitação, né? A gente faz toda a parte de reabilitação física e mental, então a gente trabalha com a parte de fisioterapia, com cultura, com a nossa amiga Jussara, desculpa o nome da outra, esqueci. Angela. Isso. Também a parte de quiropraxia, RPG, a gente também tem as especialidades médicas, psicologia, psicanálise, geriatria e tantas outras especialidades. Provavelmente eu tenho uma outra unidade também em Santos, a gente vai trazer aproximadamente mais de 18 especialidades aqui para a Praia Grande. Também a gente atua na parte final da nossa vida, que é a parte do cemitério. Então eu também sou responsável pela parte comercial do cemitério Metropolitana de São Vicente. A gente faz a parte de cremação humana e de pet e sepultamento aí de forma perpétua. Agradeço mais uma vez pela oportunidade. Bom dia para todos. Bom dia. Gente, primeiramente, bom dia. Meu nome é Rachel. Isso, exato. Eu sou gestora aqui da União Saúde de Praia Grande. Eu quero primeiramente, como todos os colegas, agradecer imensamente todos que estão aqui. É um prazer para nós da União Saúde estar recebendo vocês aqui. Como já foi dito aqui, mas não custa ser dito novamente, é essencial a gente ter esse networking, as relações saudáveis no nosso ambiente familiar, social, de trabalho. Então é um prazer a gente poder estar trazendo e estar podendo ceder esse encontro aqui. Eu já estou mais ou menos há uns 5, 6 anos em ensino EAD, sou formada em História e acredito que o atendimento humanizado de todas as formas faz a diferença. E é isso que a UniaSelv traz aí para a Praia Grande. Com mais de 23 anos no mercado, a UniaSelv é de Indaial, está aqui há 3 anos no Sudeste. A gente foi a primeira empresa a poder manter um polo aqui da UniaSelv lá na saúde primeiro, e um ano após a gente abriu aqui Praia Grande. A gente já tem uma média de 1.000 a 1.100 alunos, então nós ficamos à disposição para cursos profissionalizantes a partir de 14 anos, temos os cursos de graduação, pós-graduação, e temos aí uma infinidade de informações e conhecimento que nunca é demais. Se tem uma coisa que nunca acaba, é a gente estudar. A gente está sempre se estudando, se aperfeiçoando, e é isso que faz mudar o mundo. A gente ter educação, seja com o próximo, seja a educação comum que a gente tenha, mas a educação social, a educação emocional é essencial para nossas trocas. Então é um prazer estar aqui e espero que esse seja o primeiro de muitos. Obrigada! Pessoal, mais uma vez obrigado. Vocês viram aí a oportunidade muito bacana que o clube, que o grupo do Grupo de Giro de Negócios, juntamente com o Clube de Negócios, que na realidade somos nós que fazemos a diferença. Né? Então, e está saindo aqui, depois ela vai colocar disneyclube.com.br. E isso faz a diferença para nós, que somos empresários, empreendedores,
muitos de vocês fazem negócio e isso que a gente proporciona. Aqui não tem aquele negócio, gente, vamos fazer uma dancinha, vamos fazer três pulinhos para dar certo. Não, aqui é para fazer negócio, tá? Todos que estão aqui sabem que o... Estou aqui na luz aqui, para cá. Que o grupo está lá já há um bom tempo, tem muitas pessoas que estão imersas no grupo. Então nós vamos fazer algumas modificações, falei lá com o Fábio Leite, juntamente com o Robson, vamos fazer algumas modificações que vai ser muito bacana, vai dar muitas oportunidades para cada um de vocês. Aproveitei o dia de hoje para fazer o lançamento do nosso cartão de negócios, cartão de benefícios. O que é o cartão de benefícios? Onde todos que estão aqui vão ter a mesma oportunidade. São mais de 620 empresas que estão lá, divulgadas no Brasil inteiro, tá? Você que está aqui hoje tem a oportunidade, assim como o Robson está lá, tem mais alguém que está lá? Ah, o Marcos está lá no nosso site, né? E é um cartão de benefícios que atende o Brasil todo. Eu estou lá em outro estado, eu quero um desconto, eu vou acessar lá, cheguei aqui na Praia Grande, eu quero um desconto, eu vou lá na Tio Média, eu vou conseguir um desconto, vou procurar o Marco, vou ter um desconto. Thaís está lá também, tá, Thaís? Tá sim, tá, que eu vi, eu lembro que eu vi. Eu quero chupar um sorvete, comer uma açaí, eu tenho desconto, não sei, ela vai dar um benefício, seja de 5, de 10, 100%. Quando ela puxa meu orelha, é 100%. Mas você fica à vontade. Essa é a ideia, todos têm a mesma oportunidade, todos podem se credenciar, não paga nada, certo? E hoje, com o lançamento do cartão, todos estão aqui, depois vão me chamar no zap, meu telefone está aí, quem quiser pode me chamar. Todos vão ter a mesma oportunidade de ser um associado totalmente gratuito. Existe um custo, mas não vai ter custo nenhum para quem está aqui hoje. Tá? Esse mês vocês vão estar lá no grupo, lá no cartão, onde vocês vão poder usufruir de todos os benefícios que estão lá. Na farmácia, até 55%, 60% de desconto na Drogasil e Droga Raia. Tem alguns outros, eu não sei como é que está lá, mas tem que dar uma olhada lá no desconto que tem. Então, todos que estão aqui hoje têm benefício. Aqueles que estão no grupo vão poder participar? Vão poder participar. Todos que estão aqui hoje vão participar também na próxima edição do jornal, junto com as fotos. Vai participar no nosso programa de televisão, onde já tivemos alguns aqui, já foram entrevistados. Temos alguns apoiadores, como a Ana Paula, que está sempre no comercial lá na televisão, no nosso programa. Então, todos vão participar. E vai existir algumas sistemáticas para aqueles que querem estar conosco também, participando. Não no programa, também no programa, também no jornal. Nós vamos estar colocando alguns valores bem acessíveis, também com desconto para todos que estejam conosco lá. Nessa edição, todos vão estar com o seu nome, o título, seu nome, telefone, sua rede social, lá no classificado. As fotos vão estar lá também. E a ideia qual é? Que nós possamos indicar. Todos que estão aqui, com certeza, são pessoas memoráveis, pessoas que acreditam no que faz. E se acreditam no que faz, eu vou pedir uma oportunidade para cada um de vocês. No nosso próximo café, traga uma pessoa. Não vai ser aberto ao público, vocês vão trazer uma pessoa. Se nós estamos aqui hoje em 30, 20, no próximo vamos ter 40. Traga uma pessoa, faça com que ela participe do grupo, vai procurar o Fábio, vai procurar lá o Robson, vai procurar a Thaís, que é outra Thaís da contabilidade, sendo representada aqui pela Amanda. Participe com a gente, nós vamos crescer o grupo de uma forma diferente, onde que todos vão fazer negócio. Nós não temos concorrentes, temos parceiros. Como o Fábio mesmo diz, ele indica o Marielle, indica o Plínio, indica outros parceiros nossos. Vamos crescer de uma forma tremenda. Vai existir outros grupos, em outros segmentos, mas todos focados no nosso grupo, para que todos ganhem, todos se ganharem. B2B, eu ganho, você ganha. Certo? Então, essa é a nossa ideia, esse é o nosso projeto. Espero que a gente consiga crescer muito esse trabalho, com essa retomada, com essa nova visão, que possamos divulgar nossos parceiros. Vou criar lá uma sistemática também que todos que aqui estão, que estão lá no grupo, vão poder postar sua rede social, vão poder postar seu WhatsApp, e todos que aqui estão também, peço gentileza que curtam. Vai na página do nosso amigo, do nosso companheiro, curta, dá um joinha, né? Compartilha, manda um aviãozinho se tiver no Instagram, faça isso, tá? Então, vamos crescer esse trabalho. Eu gostaria muito que todos pudessem estar aqui no próximo café, acompanhar, pilhado, que nem o Fábio era no grupo, Fábio é pilhado, ele dá um topozinho, daqui a pouco a Maria fala, o Plínio dá uma cutucada, outro vai lá, todo mundo está aqui, então tem que comentar. E se não comenta, né, é que nem uma feira, quando você põe a sua banca, se você não gritar, você não vende. Então é essa forma. Nós temos aqui as nossas ferramentas, o jornal, como eu falei, o grupo, as redes sociais, o programa de TV, está aí para todo mundo usar. Mas né, eu não consigo, às vezes, eu não consigo atingir. Vem conversar comigo.
participa, não importa, vem participar comigo. Eu dou um jeito, vocês vão estar com a gente lá. É para nós, não é para mim, é para nós. Onde que eu for, eu levo meu portfólio, que são vocês, são os meus amigos. Né? Como eu lembro do primeiro café, que teve a Ana Paula, que teve o Valdo, no próximo que a Maria abriu a oportunidade, o nosso café maravilhoso, que a Thaís sempre proporcionou para a gente, né? Mais alguns outros, que alguns parceiros já estiveram aqui conosco. Então, não perca a oportunidade, faça que nem o Mauro. Cada uma live que aparecer, dá um joinha. Dá um joinha na live, compartilha a live, marca lá, escreve lá a tua rede social, não deixa de participar. Quem não é visto, não é lembrado. Muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam até agora no programa Giro da Região. É um prazer ter você conosco e gostaria de convidar você a participar do nosso programa também. Mande sua pauta, suas sugestões, venha participar conosco. Estamos também com o jornal Giro da Baixada, aqui na Baixada Santista, o jornal Giro da Região, em todo o interior de São Paulo. E você que é empresário, empreendedor, quer estar conosco, chama nós no WhatsApp ou então mande um e-mail para nós. Aguardo você, até a próxima, muito obrigado.